Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diego e sejam bem-vindos ao canal Android Zero Gamer. No vídeo de hoje nós vamos conferir o retorno de um grande clássico dos MMORPGs chamado Silk Road. Talvez você já tenha ouvido falar desse jogo por aí ou até mesmo jogado ele, né, no tempo da Lan House. O game está retornando agora em uma nova versão oficial que será disponibilizada para Android e iOS. Se você ficou interessado pela notícia e quer saber tudo sobre o game, assista o vídeo até o final. E agora que eu já expliquei tudo, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Estamos aqui na página do Facebook oficial do game Silk Road Online Origin Mobile, que será o nome, né, dessa nova versão. E aqui, galera, eles já começaram a postar bastante conteúdo e a gente vai dar uma conferida no que tá rolando. Ó, rolando o scroll aqui, a gente já vê uma postagem onde eles colocaram um vídeo que mostra gameplay de combate em comparativo entre a nova versão mobile e a antiga versão de PC. Bom, e apesar desse vídeo ele não estar em tela cheia, o interessante nele é que as duas versões vão estar rodando simultaneamente para a gente fazer o comparativo. Aqui na parte de cima é a nova versão que será lançada para o mobile e aqui embaixo, né, é a versão clássica aí do PC. Então bora dar uma olhada. Ó, como vocês podem ver, né, ficou claro que o intuito, né, é manter essa questão do clássico, né, é manter a nostalgia. Apesar da gente perceber que aqui na nova versão, na parte de cima, ligeiramente os gráficos estão melhores, né, como se eles tivessem meio que dado uma pequena renderização em HD nessa versão atual. Eles até colocaram o vídeo reduzindo 50% da velocidade para a gente ver um pouco mais dos detalhes, dos efeitos. Então, a proposta é realmente trazer a versão clássica do game para a palma da nossa mão aí, né? Para a gente poder ter essa experiência e quem foi um jogador clássico de Silk Road sentir um pouco dessa nostalgia, né? Bom, e seguindo aqui na página, um pouco mais abaixo, a gente vai ter uma postagem também que é bem legal. Apesar dela não ser um vídeo, né, e sim imagens, dá pra gente ter uma noção em tela cheia, né, de como é que tá o jogo realmente. Então a gente vê claramente que a ideia é trazer a versão clássica. Você vê que os gráficos são basicamente os mesmos, né? Só tá com um tratamento um pouquinho melhor na parte visual. Porque hoje em dia, se a gente olha pro jogo clássico, ele parece um pouco embaçado, né? Isso aqui tá um pouco mais nítido, acho que era uma renderizada em HD apenas. Então, eles estão fazendo a mesma aposta que o Cabal fez, né, quando trouxe a versão mobile, que é apostar no clássico, só que trazendo ele para a atualidade aí nos celulares. Então, galera, dando uma analisada aqui, ó, a gente consegue ver o layout completo. Aqui vai ficar o set de skills. A gente vê, ó, que tem a área aqui de swapar, então você vai poder fazer várias combinações e ir trocando. Vai ter um botão para facilitar aqui pegar o target. Aqui a gente já consegue ver o botão de automático. Aqui, ó, para você chamar a sua montaria. Na próxima imagem, inclusive, né, a gente consegue ver as montarias aqui, ó. Parece que tá bem legal essa alazinha. E seguindo aqui, ó, um pouquinho mais abaixo, vai ter outra postagem. Essa aqui é bem interessante, que é uma gameplay um pouco mais estendida. Que apesar, né, de também não estar em tela cheia, ela faz aquele comparativo com as duas telas simultâneas. É uma gameplay um pouquinho mais estendida, então aqui a gente vai ver o personagem, ele passando pelos mesmos locais e tudo mais. Então, assim, aqui em cima, né, tá a nova versão mobile e embaixo, né, a versão clássica do PC. Nesse vídeo, a gente consegue ver claramente, né, a ideia que eu vim falando pra vocês. A aposta do jogo é totalmente em trazer a nostalgia do MMORPG clássico para o mobile na atualidade. Não sei quem já viu, mas quem acompanha o canal talvez já tenha visto. Eu postei um vídeo há alguns anos atrás de um Silk Road que foi lançado para mobile. E meio que nesse jogo ali, eles só pegaram o título Silk Road e fizeram um outro tipo de jogo genérico ali e tal, pegando algumas ideias, né? Mas não era uma ideia igual essa daqui, que eles estão pegando o mesmo jogo, os mesmos locais, as mesmas coisas, sabe? A gente vê que até o gráfico tá mantido como a versão clássica, é claro que com uma ligeira melhoria, né? Uma remasterização ali em HD, talvez. Mas aqui é uma proposta bem fiel, né? Apostando mesmo na nostalgia, similarmente ao que o Cabal fez, né, quando trouxe a versão mobile. Falando nisso, eu queria até que você deixasse seu comentário, pelo seguinte fator. O Cabal Mobile, eu não sei como ele segue hoje na Ásia, mas aqui no global ele perdeu um pouco a força, né? Eu acho que no começo a galera hypou bastante porque ele era exatamente igual à versão de PC. Só que aí, ao longo das betas, foi mudando uma coisinha aqui, outra ali, foi dando uma facilitada, colocando um automático e tal.
coisas que acabaram deixando o jogo um pouquinho genérico. E talvez isso causou conflito entre a galera que gosta de jogar MMO na atualidade com a galera old school, né, que gosta mesmo gostava da dificuldade que o jogo tinha em tudo para se fazer. E nesse jogo aqui a gente já percebe algumas coisinhas como um automático embutido ali e tudo mais. É claro que a gente só vai saber mesmo como funciona quando estiver jogando. Então, existem jogos que o automático é implantado de uma forma muito inteligente, porque vai te ajudar no grind, né, de algumas coisas. Você vai precisar ficar ali matando, matando, matando mob. Então, dependendo de como ele funcionar aqui, se for realmente aquele auto que é totalmente opcional e tudo mais, cara, acho que pode ser muito bem-vindo e pode ficar legal. Mas você que é jogador clássico do Silk Road, comenta aí, cara, o que você tá achando disso? Olha pra esse comparativo e me diz aí, né, qual a sua expectativa. Ó, esse mapa do gelo aqui, cara, tá bem bacana. Ficou bem legal, mano. Bom, galera, e aqui bem mais abaixo, né, 5 dias atrás, acho que foi a primeira postagem que eles fizeram na página. A gente vai conferir esse vídeo aqui, ó. Agora a tela já tá um pouco maior, não é comparativo com a versão de PC, já é mostrando realmente como tá esse jogo aqui. E aí vocês comentam aí o que vocês estão achando. Eu confesso pra vocês que na época do Silk Road eu já jogava outros MMO, então eu cheguei a conhecer ele, mas não me aprofundei tanto assim. Mas assim, parece que o jogo tá bem legal, cara. Tudo que eu vi sobre o game aqui mostrou bastante fidelidade mesmo, né? Com a versão aí do PC. E existe um público de fato que curte, né, jogos clássicos. E acredito que tem muitos fãs desse jogo aqui que vão ficar felizes aí com essa nova versão. Deu umas travadinhas na gameplay de demonstração deles ali. Vocês sentiram? Sentiram? Bom, galera, pra finalizar, eu queria comentar com vocês sobre essa postagem aqui, ó, dizendo que o desenvolvedor original de Silk Road Online, no caso a Joymax Games, tornou-se parte da WeMade em 2011. E oficialmente mudou o nome da empresa desde 2021. Estamos felizes por anunciar que vamos colaborar oficialmente com a WeMade Max Team para publicar o Silk Road Online Origin Mobile. Então, galera, aqui ó, a gente vê que a Joymax, né, que é a desenvolvedora oficial do Silk Road, hoje ela faz parte da WeMade, né, e vai estar vindo essa nova versão do game nessa colaboração aí. A WeMade, como a gente conhece hoje em dia, a gente sabe que ela só tem produzido jogos voltados aí para essa questão de NFT. Não vi nada falando aqui na página sobre esse jogo ser um jogo play to earn, né, com NFT ou coisa do tipo. Mas vindo da WeMade, a gente pode então esperar por isso. Logo, vendo que o jogo pode ter, né, essas questões de NFT, aí a gente já entende o porquê de talvez o jogo ter um automático, né, coisas assim. Isso é uma coisa que pode ajudar na questão do farm, mas é uma bela porta de entrada também, né, para os farmadores de pedra, né? A galera que entra mesmo para ficar ali batendo na pedra o dia inteiro, farmando, né, o token do game. Mas assim, não foi falado nada na página sobre questão de play to earn, mas vindo da WeMade, né, a grande possibilidade que tem desse jogo ser nesse formato. Então, eu fico na dúvida, será que esse Silk Road Mobile, ele vai ser um jogo realmente para trazer a nostalgia do clássico, para a galera jogar, curtir e tudo mais? Ou será que eles só pegaram esse título para lançar um novo jogo NFT, com todas as coisas que a gente já conhece, né? E aí, eu não sei, a gente vai poder conferir nos próximos episódios, mas desde já, é claro que eu quero que você deixe sua opinião aqui nos comentários. Basicamente é isso, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like e valeu!